Cássia, 3 de maio de 2022, 18 horas e 15 minutos. Sétima reunião ordinária da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Cássia, ano de 2022. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada. Conceição Aparecida da Silva. Presente. Edinaldo Antônio Machado. Presente. Flávio Lima. Presente. Flávio Rossato. Presente. Henrique Fernandes Alonso Neto. Presente. Jonas Henrique Cunha Cândido. Presente. John Lennon Cardoso Pereira. Presente. Luiz Adriano de Souza Machado. Presente. Robson Costa Xavier. Presente. Alô? O Flávio. Jó, versículo 14, do 6º ao 14º. Desvia deles os olhares para que tenha repouso, até que, com o jornaleiro, tenha prazer no seu dia. Porque há esperança para a árvore, pois mesmo cortada, ainda se renovará, e não cessarão os seus rebentos. Se envelhecer na terra, a sua raiz, e no chão morrer, o seu troco, ao cheiro das águas brotará, e dará ramos com a planta nova. O homem, porém, morre e fica prostrado. Expira o homem e onde está? Com as águas do lago se evaporarão, e o rio se esgota e seca. Assim o homem se deita e não se levanta. Enquanto existir os céus, não acordará, nem será despertado do seu sono, que me encobrisse na sua sepultura e me ocultasse até que a tua ira se fosse e me pudesse um prazo e depois te lembrasse de mim. Morrendo o homem, porventura tornará a viver? Todos os dias da luta esperaria até que eu fosse substituído. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Coloco em votação a ata da reunião anterior. Aprovado por todos. Expedientes. Projeto de lei número 016/2022. Dispõe sobre transferência de área rural para o perímetro urbano do município de Cássia. Fica o chefe do Poder Executivo autorizado a transferir para o perímetro urbano do município de Cássia a área 02.20.73 hectares, constante da matrícula número 30.733, da serventia registral imobiliária local, denominada Fazenda Pão e Água, de propriedade de Itambé Eco Resort Empreendimentos Limitada. A presente lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Exposição de motivos. Trata-se o presente projeto de transferência de área rural para urbana, conforme requerimento do proprietário junto à Prefeitura Municipal, a fim de constituição de loteamento. A documentação referente ao imóvel em questão segue em anexo, fazendo parte integrante dessa lei. Contando com a apreciação e votação favorável da presente matéria, aproveitamos a oportunidade para renovar nossos protestos de elevada estima e distinta consideração. Cordialmente, Prefeito Municipal Rêmulo Carvalho Pinto. Projeto de Lei Ordinária número 017/2022 dispõe sobre o reconhecimento no município de Cássia o dia 30 de novembro como o dia dos colecionadores, atiradores e caçadores, conforme os termos do artigo 10 da Lei Federal número 10.826 de 2003 e da outras providências. Reconhece como o dia 30 de novembro como o Dia Municipal dos Colecionadores, Atiradores e Caçadores, CACS. Fica reconhecido no município de Cássia a efetiva necessidade por exercício da atividade dos colecionadores, atiradores esportivos e caçadores nos termos do artigo 10 da Lei Federal 10.826 de 2003. O porte de arma de colecionador, atirador ou caçador só poderá ocorrer após registro de arma de fogo expedido pela Polícia Federal e o Exército Brasileiro. Justificativa. O presente projeto de lei tem como objetivo reconhecer o risco da atividade e ameaça à integridade física dos colecionadores, atiradores esportivos e caçadores, CACs, no âmbito do município de Cássia. É importante fazer este reconhecimento, pois faz parte do cotidiano dos CACs
a guarda e transporte de bens de alto valor e grande interesse de criminosos, armas e munições. E por não ter meios de defesa, torna-se presas fáceis a ataques durante sua rotina diária e particularmente vulneráveis quando entrando ou saindo de suas residências e locais de trabalho, deixando seu acervo totalmente exposto. O fato de inexistir uma legislação estadual ou municipal que ampare o direito à autodefesa dos colecionadores, atiradores e caçadores faz com que se crie um estímulo social para a prática delituosa contra estas pessoas, pois, como dito no introito, guardam e transportam bens de valores e de grande interesse aos criminosos. Importante destacar que, atualmente, os colecionadores, atiradores e caçadores apenas fazem jus aos meios de autodefesa nos deslocamentos entre o local de guarda autorizado e os de treinamento, instrução, competição, manutenção, exposição, caça ou abate. Porém, não exista qualquer salvaguarda à sua integridade física fora desses deslocamentos previstos. Veja que a Lei Federal nº 10.826 de 2003 já prevê em seu artigo 6º, inciso 9º, o porte de arma para integrantes das entidades de desporto legalmente constituídas, estando exaurida a competência da União. O reconhecimento pretendido no presente projeto de lei não inova ou reduz quaisquer dos requisitos legais previstos no artigo 4º da Lei Federal nº 10.826 de 2003. A proposta apresentada, além de não infringir a competência da União, apenas reconhece no município de Cássia que a atividade dos colecionadores, atiradores e caçadores é considerada de risco, de forma que a integridade física destes está ameaçada, haja vista que o porte de arma é concedido por eficácia territorial, sendo que esse risco à integridade física dos CACs está totalmente interligado à saúde pública, pois existe um considerável número de CACs em nosso município. Por tudo isso, solicitamos o apoio e o voto favorável dos nobres colegas para aprovação desta propositura. Câmara Municipal de Cássia, 28 de abril de 2022, vereador Henrique Fernandes Alonso Neto. Projeto de Lei 018-2022. Altera a Lei Municipal nº 1894-2021 e dá outras providências. O artigo 3º da Lei 1894-2021 passará a vigorar com a seguinte redação. O programa Família Acolhedora atenderá crianças de 0 a 11 anos e adolescentes de 12 a 17 anos na comarca de Cássia, Minas Gerais, que abrange os municípios de Cássia, Capitinga e Delfinópolis, que tenham seus direitos ameaçados ou violados, que necessitem de proteção e ou acautelamento em relação à família de origem, sempre quando houver determinação judicial. O artigo 7º da Lei Municipal nº 1894-2021 passará a ter a seguinte redação. As famílias participantes do programa que receberem crianças e ou adolescentes será concedido pela administração municipal, através da Secretaria de Desenvolvimento Social e Habitação, auxílio financeiro no valor de um salário mínimo mensal vigente, por criança, adolescente, pelo período em que durar o acolhimento, cessando-se com a maioridade civil. Justificativa ao projeto de lei. O presente projeto visa a alteração da lei que instituiu o programa Família Acolhedora no município de Cássia, a fim de incluir entre as crianças e adolescentes a serem atendidos aqueles que residam na comarca de Cássia, ou seja, nos municípios de Cássia, Capitinga e Delfinópolis. Tem essa medida o intuito de promover a inclusão de menores abrangidos pela comarca e que já são assistidos, quando necessário, pela instituição Lar Jesus Maria José, e por não possuir as cidades vizinhas, até o momento, amparo legal para o acolhimento familiar. Além do que, quando constatada qualquer violação de direitos de menores das mencionadas cidades, a intervenção cabe e é feita pelo Poder Judiciário local. Outra alteração diz respeito ao valor concedido a título de auxílio financeiro, a ser majorado de meio a um salário mínimo mensal. A alteração se faz necessária tendo em vista que o valor anteriormente estipulado não está condizente com as despesas que as famílias acolhedoras possuirão enquanto durar o acolhimento. Na verdade, sabemos que até um salário mínimo não é suficiente para prover todas as necessidades de uma criança adolescente, mas o mesmo será concedido com a finalidade de, ao menos, ajudar financeiramente as famílias, como forma de incentivo para adesão ao programa.
esperando, diante das razões expostas, que o projeto mereça aprovação favorável, valemo-nos do ensejo para apresentar a Vossa Excelência e aos demais vereadores os nossos protestos do mais elevado apreço. Cordiais saudações, Prefeito Municipal Rêmulo Carvalho Pinto. Projeto de Resolução 09-2022. Concede o título de cidadão cassiense ao senhor Alexandre de Pádua Muradaz. Câmara Municipal de Cássia, 28 de abril de 2022, vereador Henrique Fernandes Alonso Neto. Projeto de Resolução número 010-2022. Concede o título de cidadã cassiense à senhora Juliana Guimarães. Câmara Municipal de Cássia, 28 de abril de 2022, vereador Robson Costa Xavier. Projeto de Resolução número 011-2022. Concede o título de cidadão cassiense ao pastor Fábio Fernandes Seixas Calisto. Câmara Municipal de Cássia, 28 de abril de 2022, vereadora Conceição Aparecida da Silva. Projeto de Resolução número 012-2022. Concede o título de cidadão cassiense ao senhor Patrick Pampanini. Câmara Municipal de Cássia, 3 de maio de 2022, vereador Luiz Adriano Souza Machado, priminho. Requerimento 012-2022. Solicita informações sobre situação de terrenos doados nos bairros Santa Maria 1, 2, 3 e 4 e sobre áreas públicas desafetadas. Requeremos a Vossa Excelência, após ouvido o soberano plenário, na forma do artigo 98, inciso 19 do Regimento Interno, seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito para que informe o que se segue. Informar sobre a situação dos terrenos doados em gestões anteriores que são inviáveis para a construção de casas nos bairros Santa Maria 1, 2, 3 e 4. Enviar relação com os nomes das pessoas contempladas e informar se há previsão de regularização. Informar sobre a destinação de áreas públicas desafetadas na gestão anterior para doação às pessoas vulneráveis. Sala das Sessões, 28 de abril de 2022, vereadores Luiz Adriano Souza Machado, priminho, e John Lennon Cardoso Pereira, tchau Lennon. Requerimento 013-2022. Solicita informações a respeito dos eventos em comemoração ao aniversário da cidade no mês de maio. A respeito do evento de inauguração do novo santuário de Santa Rita de Cássia e as festividades em comemoração ao aniversário da cidade no mês de maio, requeiro as seguintes informações sobre o planejamento. 1. A cidade terá um ponto fixo de apoio e recepção para turistas? Se sim, em qual local? 2. A cidade terá pontos móveis de orientação aos turistas que aqui estiverem? 3. Haverá disponibilização de mapas físicos e/ou digitais com orientação para o turista presente no município? 4. Será disponibilizado o banheiro público? Em quais locais? Qual a quantidade por local? 5. Serão instaladas placas indicativas de localização do novo santuário? Onde? Quantas? 6. As ruas e avenidas de acesso ao santuário receberão pinturas indicativas? 7. Caso realmente recebamos a visita do chefe do Executivo Nacional e, com isso, o evento conhecido como Motociata, qual será o local dedicado ao estacionamento das motos? Sala das Sessões, 29 de abril de 2022, vereador Jonas Henrique Cunha Cândido. Indicação 037-2022. Colocação de caçambas de lixo em limpeza nas áreas públicas dos condomínios na região do Itambé. Indicamos ao prefeito municipal para que seja determinada a colocação de caçambas de lixo em pontos estratégicos e também que seja feita a limpeza nas áreas públicas dos condomínios na região do Itambé. Sala das Sessões, 28 de abril de 2022, vereadores Henrique Fernandes Alonso Neto e Flávio Rossato. Indicação 038-2022, construção de redutores de velocidade. Indico ao prefeito municipal que determina ao setor competente da prefeitura a construção de redutores de velocidade na rua Itaú, bairro Santa Rita, onde foram colocadas placas de sinalização dos redutores, mas até hoje não foram construídos. Sala das Sessões, 28 de abril de 2022, vereador Flávio Rossato. Indicação 039-2022,
recuperação, manutenção de estrada. Indico ao prefeito municipal que determine ao setor competente da prefeitura a recuperação, manutenção da estrada da região rural do Morro Redondo. Sala das sessões, 28 de abril de 2022, vereador Flávio Rossato. Indicação 040-2022. Horários especiais de funcionamento dos comércios e prestadores de serviços. Indicação que se providencia a alteração do Código de Posturas do Município, Lei Complementar 005-1995, estabelecendo datas e horários especiais de funcionamento dos comércios e prestadores de serviços durante os festejos do Dia da Cidade. Justificativa. O aniversário da cidade e Dia da Padroeira sempre fez aumentar a vinda de turistas e o movimento do comércio. Consequentemente, também faz aumentar a vinda de vendedores ambulantes de outras cidades. A partir deste ano, com a inauguração do novo Santuário de Santa Rita, certamente o fluxo de turistas e o movimento do comércio aumentarão consideravelmente. Então, seria uma iniciativa louvável a flexibilização de datas e horários para o funcionamento dos comércios e dos prestadores de serviços, compensando-se, assim, a concorrência que poderão enfrentar e a necessidade de oferta de produtos e serviços de várias naturezas. E a providência para a alteração sugerida é simples, bastando a alteração do parágrafo 2º do artigo 184 da referida lei complementar. Como elaboração, anexamos a presente uma minuta a ser considerada ou modificada a jus critério do Executivo. Por se tratar de atendimento ao interesse público, esperamos que a presente seja aprovada pelos senhores vereadores. Sala das sessões, 28 de abril de 2022, vereadores Dinaldo Antônio Machado e Henrique Fernandes Alonso Neto. Indicação 041-2022, ampliação do TFD, transporte fora de município, de domicílio. Indico ao Executivo Municipal ampliação do TFD, transporte fora de domicílio. Justificativa. O TFD, transporte fora de domicílio, foi criado com o objetivo de proporcionar tratamento e locomoção às pessoas fora de sua cidade de domicílio, em virtude do não atendimento e cobertura de seu tratamento de saúde. Com isso, o direito de acesso dos pacientes é atendido em município diverso, dentro do Sistema Único de Saúde, SUS. Diariamente, inúmeros pacientes saem de nossa cidade e buscam atendimento em diversos municípios. A indicação de ampliação busca atender com maior empatia as pessoas que utilizam deste serviço. Infelizmente, muitos pacientes saem muito cedo de suas casas e retornam muito tarde, e com isso, além dos longos períodos de espera, ficam envolvidos em situações delicadas, como despesas extras. Sabendo desde já dos esforços da administração e da limitação de recursos, sugiro que elevem a prioridade neste serviço e busquem ampliar o programa. Sala das sessões, 29 de abril de 2022, vereador Jonas Henrique Cunha Cândido. Indicação 042-2022. Incentivo para transferência de veículos para o município de Cássia. Indico ao prefeito municipal que a administração municipal promova a divulgação da Lei Municipal nº 1669 de 2017, que autoriza o município a conceder incentivo para transferência de veículos para o município de Cássia e da outras providências. Justificativa. Muitas pessoas não têm conhecimento da referida lei municipal e, por isso, não buscam incentivo nela previsto. Além disso, a divulgação da Lei 1669 de 2017 justifica-se pelo próprio objetivo da criação da norma, que foi justamente incentivar a transferência de veículos para o município, aumentando assim a arrecadação do IPVA, Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores, já que 50% da receita arrecadada com o referido imposto é destinado ao município de licenciamento dos respectivos veículos. Sala das sessões, 29 de abril de 2022, vereador Flávio de Lima. Indicação número 043-2022. Isenção de juros e multa para pagamento de impostos e taxas em débito referentes aos exercícios anteriores. Indico ao prefeito municipal que determine ao setor competente um estudo para verificar a possibilidade de conceder isenção de juros e multa para pagamento de impostos e taxas em débito referente a exercícios anteriores. Justificativa.
Tal medida certamente incentivaria o pagamento de débitos em atraso, pois ofereceria melhores condições para a sua quitação. Sala das Sessões, 29 de abril de 2022, vereador Flávio de Lima. Moção 04-2022. Moção de congratulações ao Rotary Club, Rotaract Club, Interact Club e Casa da Amizade de Cássia. O vereador que essa subscreve no uso das suas atribuições legais que lhe são conferidas, resolve propor que, após ouvido o soberano plenário, na forma regimental, seja encaminhada a moção de congratulações em anexo. Moção de congratulações. O Poder Legislativo do município de Cássia, após apresentação e aprovação em plenário, confere moção de congratulações ao Rotary Club, Rotaract Club, Interact Club e Casa da Amizade de Cássia pelos relevantes serviços prestados nos últimos anos em cooperação com o meio ambiente no plantio de árvores. A preservação do meio ambiente refere-se ao conjunto de práticas que visam proteger a natureza das ações que provocam danos ao meio ambiente, como a poluição, a degradação das florestas, a extinção de animais e o aquecimento global. Ações de preservação da natureza são indispensáveis, tanto por parte dos governantes, como de cada um dos indivíduos no seu dia a dia. Preservar o meio ambiente é preservar a vida, não apenas dos seres humanos, mas de todas as espécies existentes. Afinal, se os recursos naturais não forem utilizados de maneira sustentável, as próximas gerações são colocadas em risco. Sendo assim, vimos apresentar nossas congratulações ao Rotary Club, Rotaract Club, Interact Club e Casa da Amizade de Cássia, que como há muito tempo tem cooperado com a preservação do meio ambiente, com plantio de árvores em nosso município. Sala das Sessões, 28 de abril de 2022, vereadores Henrique Fernandes Alonso Neto e Jonas Henrique Cunha Cândido. Nós vamos fazer um único expediente, dando 5 minutos para cada vereador. Caso necessita de estender alguma observância, é só comunicar que a gente faz a liberação do tempo. É, começamos hoje pelo Robson Costa Xavier. Boa noite, senhor presidente, aos vereadores, vereadora, ao senhor João. Quero parabenizar, né, a todos pelas indicações e aproveitar pelo requerimento do Jonas para saber sobre as festividades do Dia da Cidade, como vai funcionar em relação ao santuário. Entrada, estacionamento, para o pessoal ter uma noção, que às vezes pergunta para a gente não sabe responder. E parabenizar a todos também pelas indicações aos cidadãos cacienses. E o título de cidadã cacienses, a senhora Juliana Guimarães, eu indiquei pela pessoa de muita garra, mulher de pulso firme, pela sua responsabilidade com seus trabalhos em benefício à nossa cidade. Acho merecido esse título a ela por tudo que tem feito à nossa cidade. Fica aqui meu muito obrigado. E eu queria pedir urgência no projeto de lei de número 018 de 2022 e o projeto de resolução número 010 de 2022, ao título cidadã cacienses. No mais é só. Muito obrigado. Jonas Henrique Cunha Cândido, 5 minutos. Boas noites, cumprimento todos os colegas vereadores, o público que nos acompanha presencialmente e também aqueles que nos acompanham de forma virtual. Inicialmente, quero cumprimentar e comentar sobre esse assunto, requerimento que foi motivo dos nossos colegas Luiz Adriano e o Tião Leno, que é uma questão antiga, né? Muitas pessoas já receberam essa doação e, infelizmente, há muitos anos tem se arrastado e não se tem uma resolução. Então, essas pessoas merecem um pouco mais de respeito e a administração, não só a presente, mas assim como a passada, a futura, principalmente, que possa vir aí, tem que fazer de alguma forma para organizar esse problema, que não pode essas pessoas ficarem na inércia esperando que algo aconteça. No requerimento 013-2022, que estou protocolando, solicito da administração municipal algumas informações acerca do que é de sua responsabilidade sobre a inauguração do novo santuário de Santa Rita de Cássia. É uma preocupação minha, eu percebo que é uma preocupação das pessoas do nosso município, inclusive eu percebo que também é uma preocupação de muitos servidores, muitos funcionários da administração pública. Muitas coisas estão acontecendo, na verdade deveriam estar acontecendo, e nós não temos noção de que forma está se desenrolando.
Se eu não souber das informações, já tiver alguma resolução, eu peço desculpas, mas eu gostaria que essas informações fossem mais claras e repassadas ao nosso município. Como, por exemplo, nós teremos um local para receber esse turista? Onde ele será recebido? Teremos um ponto fixo para isso? Teremos algum ponto que está rotativo? As pessoas terão essas informações nos dias de inauguração? Será disponibilizado um mapa para as pessoas saberem para onde elas vão, onde é o santuário, do santuário, se ela quiser vir ao centro, esse mapa será confeccionado de forma impressa, haverá um mapa digital, teremos banheiro público para conseguir captar todas essas pessoas, onde estarão esses banheiros públicos, qual a quantidade, teremos placas indicativas indicando perto dos trevos, dentro da cidade, onde está o santuário, como chegar até esse santuário. As avenidas e ruas que dão acesso ao santuário, elas receberão pinturas, caminho e passo por ela todos os dias. Até o presente momento não estão pintadas. As lombadas, algumas não têm placa, serão pintadas também para que o turista saiba como se locomover. E caso recebamos realmente a visita do chefe do Executivo Nacional, onde serão estacionadas essas motos? Como que isso está sendo programado? Então, entendo que a Prefeitura... Espero que isso já esteja pronto, mas se não estiver, que agilize, porque o tempo é curtíssimo e, principalmente, precisamos explicar para a população o que está acontecendo, como isso vai se desenrolar. Na indicação 041-2022, eu solicito à Prefeitura que amplie o seu serviço de TFD. TFD, para quem não conhece, é o transporte fora do município. As pessoas que fazem tratamento de saúde, como Passos, Barretos, alguma cidade do tipo, e a prefeitura dá o transporte, o que nós temos visto na prática é que muitas pessoas, às vezes, saem muito cedo, 5, 6, 7 horas da manhã, e retornam muito tarde. Às vezes idosos, às vezes crianças, e têm que ficar esperando esse retorno. Às vezes consulta cedo, faz o procedimento cedo e não pode voltar para casa. Então, acho que mesmo a prefeitura gastando muito já com a saúde, não custa nada gastar um pouco mais e levar um pouco mais de empatia a essas pessoas. E quero fazer uma consideração importante sobre isso também. Acredito que meus colegas já ouviram, e eu já ouvi algumas reclamações do tipo, acontece que, às vezes, alguns pacientes não são bem tratados nesse transporte. E, ao conversar com a prefeitura, foi nos solicitado, e eu também indiquei, que sempre que você, paciente, ou conhecendo algum paciente que passar por alguma situação dessa, não deixe de denunciar. Denuncie no canal da ouvidoria ou denuncie diretamente à Secretaria de Saúde, porque vocês merecem respeito. E a Prefeitura tem que zelar por esse respeito. Quero aproveitar o momento para pedir urgência no requerimento que foi apresentado, requerimento 013/2022 e também na moção 04/2022, em que nós damos moção de congratulações a esses clubes que há muitos anos no nosso município têm prestado um serviço relevante ao nosso meio ambiente, com a preservação, plantação de árvores e sempre cuidando de forma muito efetiva do que está acontecendo. No mais é isso, muito obrigado. John Lennon Cardoso Pereira, 5 minutos. Boa noite, presidente, meu companheiro, vereador, público presente, pessoal que assiste nós da TV. Sobre o pedido do Robin, Instituto Cidadão, muito merecido, Robin Juliano. Uma mulher foi muito guerreira, mamente essa pandemia. Foi muito merecido. Parabéns pela dedicação. E toda a dedicação foi bem representado e o que nós precisamos tomar providência o mais rápido possível. Sobre o meu carrebento, o João Henrique falou tudo aí. É isso aí, João. Sobre o que mais aqui? É só isso, peraí. Também eu quero pedir os prefeitos tomar providência também sobre a estrada Lajeado Tavico, desde janeiro, Gotão, está péssimo, muita reclamação aí no meu WhatsApp. Que a população procura todo vereador, tenho certeza. E pedir também, tomar providência, descida do Ciro ir jogar uma água lá na estrada, que está feio, viu? Os moradores vêm procurar na gente, e faz umas 3 semanas, parece que não jogou nenhuma água lá para abaixar um pouco a poeira. Não aguenta também o povo limpar, né? Quero convidar os meus amigos, companheiro aqui de Câmara, vereador, e a preocupação que assim é que nesse sábado, dia 7, né? Tem um grande jogo amistoso contra um time muito forte,
quanto o Cazuru. Quem quiser estar lá presente, faço o convite para vocês todos. Viu? E só isso, presidente. Muito obrigado. É, urgência do projeto 016-22. Só isso. Muito obrigado. Dinaldo Antônio Machado, 5 minutos. É, inicialmente, eu também quero pedir urgência no projeto de lei ordinária 016 e também no 018-22. Né? É, um é de interesse do empreendimento turístico. É, já foi encaminhada toda a documentação, está perfeito. E o outro diz respeito à alteração da lei da família acolhedora, né? Que faz muita falta, principalmente para as entidades que dão assistência para menores aí, em situação de risco. Então, desses dois também eu estou pedindo urgência. E mais algum também que o pessoal achar interessante, a gente pode votar urgência aí, porque não tem nada de nenhuma proposição polêmica aqui, até onde a gente entende. É, sobre o... A indicação que nós fizemos, eu fiz em coautoria com o Henrique, presidente da Câmara, é bom a gente explicar que é o seguinte, nós sabemos que o prefeito editou um decreto alterando, estendendo o horário de funcionamento de comércios e prestadores de serviços por ocasião do aniversário da cidade, né? É, mas foi de horários, isso aí ele pode fazer, porque o Código de Postura já autoriza isso. Essa indicação, nós estamos inclusive mandando uma minuta de projeto de lei, ela está indicando ao prefeito que ele estabeleça também a extensão das datas, por exemplo, no próprio sábado, domingo, no dos festejos aí da comemoração do Dia da Cidade. É, por quê? Porque vem gente aí de fora, vendedor, ambulante, o barraqueiro aí, como eles falam, que vende roupa, vende calçado, vende joia, vende uma infinidade de artigos aí que nossas lojas aqui também vendem. Então, as nossas lojas poderiam abrir também para aproveitar a visita dos turistas, né? E é lógico que é facultativo, né? Não está obrigando ninguém a abrir nesses dias e nesses horários. Eu acredito que é uma coisa boa, que pode melhorar, pode ajudar aí com os comerciantes aí, né? E um assunto que surgiu na Câmara aqui hoje, eu já quero dar uma adiantada, porque eu achei até que os outros vereadores não tivessem conhecimento, mas já vi que todo mundo já está sabendo, e já receberam reclamações também, que é com relação à SEC, a Associação de Cultura, Educação e Cultura aqui de Cássia, principalmente com relação ao transporte de estudantes para cidades vizinhas aí. Eu acredito que nós todos aqui da Câmara vamos nos interessar por isso, uma vez que é de interesse público, e está acontecendo algumas coisas lá que nós mesmo, vereadores, precisamos entender o que está acontecendo. Então, já sei que eu poderia contar, e todos os vereadores poderão contar, com ajuda, para a gente ver se resolve isso da melhor maneira possível. E eu espero que os outros vereadores também se manifestem sobre isso. Apesar de ser uma associação de direito privado, ela recebe subvenção da prefeitura. E os estudantes são nossos, são da nossa cidade. Então, eu acredito que todo mundo vai se interessar por esse assunto também, e vamos ver se a gente tenta resolver isso aí da melhor maneira possível. Por enquanto é só, e boa noite para todo mundo. Vereador Dinaldo, me permite o restante, por favor? Por favor, presidente, quero comentar, eu esqueci de falar sobre isso, que o vereador Dinaldo comentou, a respeito da Associação dos Estudantes, assim como os demais colegas, temos ouvido bastante coisa sobre isso. Eu quero lembrar a todos que a prefeitura precisa estar sempre junto com a associação, principalmente preservando e recolhendo prestação de contas sobre o que está acontecendo. E lembrar também que os estudantes são os atores principais. Então, nós estamos aqui totalmente à disposição para cooperar com vocês, para fazer com que tudo aconteça da melhor forma e que todos os estudantes tenham o seu benefício adquirido junto a essa subvenção da prefeitura, agraciado sem nenhum problema. A nossa associação, ela é modelo, ela é mais antiga que existe na região, pelo menos as que eu conheço. Nós não podemos perdê-la e deixar com que ela se enfraqueça por coisas tão pequenas. Temos que seguir
e as pessoas que estão à frente dela, tratar com muita atenção, com muita delicadeza, as pessoas que estão lá, a sua documentação e principalmente o dinheiro que recebe da prefeitura, visto que é um dinheiro público. E onde há recurso público, é obrigação de nós, legisladores, fiscalizar e cobrar a prestação de conta para ver do modo com que estão agindo, né, se estão sendo beneficiados todos os alunos, indiferente que seja um ou que seja 30. A partir do momento que vá recurso público, a obrigação é da SEC ou do município, desde que seja um transporte adequado. Eu não canso de falar por onde eu passo. Educação e saúde é de obrigação do município local. Flávio Lima, 5 minutos. Boa noite, vereadores, vereador, seu presidente. Sou João, ouvinte da DTV. Quero parabenizar o Primim pelo requerimento que ele fez sobre os terrenos lá, que, no, que a gente, que nem eu, que vou muito lá embaixo na Santa Maria, sempre tá, as pessoas estão perguntando. Tem gente que já comprou material, tem gente que trocou até móveis de dentro de casa a troco de material, porque eles falou que ia liberar, não liberou. Ninguém dá uma satisfação, né, de falar que vai ter ou não. Então, isso está muito feio. Então, eles têm de pôr em pratos limpos. Ou vai dar ou não vai dar, ou o terreno vai liberar ou não vai liberar. Outra coisa, o Jonas, o pedido que está pelo negócio da festa. Eu estou trabalhando perto da entrada da Santa Rita, lá na pista. Lá tem 3 entradas de extradição. Não tem uma placa indicando onde vai para o santuário. E aí? Eles vão entrar para onde? Eles vão sair lá na Fazenda da Prata? Vai sair na Fazenda do Denis? Não é? Acho que tem que ter... E outra coisa, pedir para os caminhões da prefeitura dar uma guarda nas entradas da cidade, porque esse tempo é muito seco e está muita gente gripada. E só, seu presidente. Muito obrigado. Conceição Aparecida da Silva, 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público que nos assiste pela DTTV e público presente. Quanto a esse projeto de resolução Cidadão Cassiense, para o senhor Alexandre, senhora Juliana, pastor Fábio, Patrick, Pampanini, então são de grande merecimento. E eu gostaria de pedir urgência nesse projeto de resolução 011 de 2022, que concede o título de Cidadão Cassiense para o pastor Fábio Fernandes Seixas Calistro. E esse requerimento também do vereador, né, Priminho, que o Flávio ali Lima, né, está comentando, é muito de grande importância mesmo, quem vem de prefeito a prefeito, né, repassando, e nada de regularizar. Então, é importante essa informação para que a gente passe para as pessoas, para a população. E também... Nossa, grudou aqui, né? E também essa indicação, Flávio, dessa isenção de juros e multa, né, do IPTU em atraso, é muito importante, porque já ajuda muito, né? Já contribui, porque esse acúmulo já dá um montantezinho, né, grande, né, uma diferença boa. E todas as indicações são de grande importância, parabenizo os colegas. Eu posso fazer um comentário além disso aqui, do grande? Então, eu ainda tenho uns minutinhos. A minha preocupação... também do vereador ali, Jonas, né, no dia da cidade, né, das motos, tudo. Então, eu sei que preocupa também a população em geral, né, e nós todos aqui presentes. E também o que está me preocupando é a saúde. Se a secretária da saúde, se ela está preparada para receber essa... Tem hora que fala que é 150 mil, às vezes 100 mil pessoas, ninguém está sabendo dessa informação
qual número, mas sabemos que é bastante gente, que talvez é o dobro da população de Cássia. Mas eu tive no pronto-socorro, 2 dias essa semana, o surto de dengue está grande, eu fiquei 4 horas na fila com meu neto com 39 de temperatura e outros lá com 39, 39,5. E sempre na fila pelo número de pessoas que já estavam lá dentro, tomando soro, os leitos todos ocupados. Então, pensa bem, com a população de Cássia, já tá esse número de pessoas. Complicado, até as enfermeiras ainda falaram, olha, tem, não sei se é 6, eu esqueci o número, já com atestado médico. Então, aumentando mais aqui, se não tiver um suporte, como que a gente vai aguentar? Então, eu gostaria de saber, né, se a saúde, se já estão assim, dando andamentos, né? Porque só a população daqui já está acontecendo isso, né? Com esse surto de dengue, que a gente está vendo que não é fácil. O médico ali correndo, atendendo aquele número enorme de pessoas. Né? Então, eu estou preocupada mesmo. Porque muitas pessoas estão falando que vêm a pé da cidade vizinha. Então, é claro que vão chegar aí, já que está vindo a pé, vai precisar, né, de um certo apoio. E será que estão preparados? Então, a minha preocupação maior ainda é com a saúde. E essas motos? Começa a fazer brincadeira aí, né, população. Então, se o policiamento, se Cássia também já, quanto é o tenente, se ele já buscou, né, ajuda aí nas cidades vizinhas, como que está aí? É sobre a saúde, que eu estou preocupada, e também a segurança pública. É isso que eu gostaria de falar. Flávio Rossato, 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereador presente, vereadora, o João Carlos está aqui, a nossa Elisângela, né, ao povo da TTV que nos assiste, né. Boa noite a todos. Estou batendo sempre em estrada, né? E vou falar de novo. Às vezes as estradas mestre tá fazendo, mas está ficando muito pedaço para trás. Igual o Tchão fez uma indicação lá dos ranchos do Lajeado, não foi feito até hoje. Antinha, essas são as cobranças nossas, está tendo Antinha, Morro Redondo, Grotão, Serra da Saudade. Lá nos faleiros, vai quem quer, né? São vários pedaços. São vários pedaços, assim, de 5 quilômetros, de 6 quilômetros. É coisa que faz rápido. Mas quer que a população não está suportando. É pedaço pequeno, mas é pedaço que está prejudicando muito a população, né? O Henrique fez eu fiz um negócio das caçambas, né? Lá no Itambé, que está precisando de uma caçamba, nós fez essa indicação e lá está precisando com urgente. O povo está carregando trem nos carros, sujando os carros, tudo, né? Porque é um mau cheiro. Para trás o Henrique tinha até feito umas indicações de umas caçambas lá no Alto da Serra. Aqui embaixo também, outra caçamba, né? E essas caçambas até hoje, né? Norutal precisava de um urgente, está jogando uma coisa numa mina d'água lá, gente. Sujeira, lixo na mina d'água, que não podia. Tinha que ser lá em cima uma caçamba. Estou precisando urgente, mas urgente mesmo. Até se alguém quiser também, nós conversar com o prefeito, quiser entrar nisso, para ver se nós conseguimos aquela caçamba. Não pode jogar lixo em mina d'água. A gente tem que proteger as minas d'água. E está jogando, né? Também fiz uma indicação sobre uma lombada na rua Itaú, que as placas, já pôs as placas lá há muito tempo, e essas placas estão lá. É a única rua da Santa Rita que não tem lombada, é esta rua, né? É só fazer a lombada, porque as placas já estão lá. As informações, João, o Jonathan está muito certo, e todas as indicações aí foi bem indicado por todos aí, né, esse requerimento de todos, o Jonas pela essa indicação, que hoje nós, a população está perguntando, nós que jeito que vai ser dia da cidade, nós não estamos sabendo nada,
quantos banheiros, se tem banheiro, indicação para onde vai, igual placa, né? Então, já está quase chegando aí hoje, nós já estamos no mês de maio, está faltando só 19 dias, né? Então, a preocupação nossa é essa, porque realmente a gente não sabe quanto de gente que vem, né? Aqui, um fala que vem muitos, outros falam que vem poucos, mas vocês têm uma ideia, todo mundo, assim, da cidade, da sua cidade que a gente vai, está falando, só de Alpinópolis, tem 10 ônibus que vai vir, uma cidadinha até pequena em vista, e agora você quer ver as outras. É uma preocupação nossa, vereador, né? A gente tem que correr atrás, né? Ver banheiro, água, essas coisas, né? Fui procurado também pelos alunos da SEC também, né? O Jonas já falou, o Dinaldo, todos os vereadores já falaram sobre a SEC. E nós queríamos saber onde tem recurso da prefeitura. A gente está aqui para fiscalizar. Vamos fiscalizar saúde, educação, nós estamos aqui para isso. Então, vamos fiscalizar isso aí, porque a reclamação é demais mesmo. Eu queria também, pelas indicações do Cidadão com a Ciência, ao pastor Fábio, Patrick, Juliano, né, Alexandre, foram ótimas indicações aí, né? Todos os vereadores teve, sim, analisou com carinho, né? Todos são merecidos essas indicações, senhor presidente. Só isso, muito obrigado e boa noite a todos, senhor presidente. Boa noite. Luiz Adriano de Souza Machado. Machado, 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadora, João Carlos, Elisângela, pessoal da Câmara e o pessoal que nos acompanha pela DTTV. A gente vê várias indignações aqui a respeito da estrada e a gente vem conversando a respeito de um cronograma e foram citados alguns locais aqui pelos amigos. A gente vê a indignação. Ontem mesmo estava conversando com uma pessoa que faz esse transporte escolar e reclamou muito. Inclusive, um lugar que ele busca, que ele reclama e faz a linha ali, é onde que o Tião Leno fez o pedido, encontrou os matos, não passa. E o que acontece? Precisa, hoje, aí vai falar, está defendendo a parte dos rancheiros, mas não é. Nós estamos trazendo um progresso, porque a cidade não tem a dimensão de poder habitar esse tanto de pessoal que vai vir no dia da cidade. E tem muitos rancheiros investindo, e fazendo com que os ranchos sejam esses locais. E como que vai fazer com esse tanto de estrada e reclamação que está tendo das estradas rurais? Então, como que vai fazer com que esse pessoal consiga trazer esse benefício para o nosso município, que esse pessoal fique aqui para gastar esse dinheiro com essas estradas horríveis do jeito que estão? Então, é essa indignação lá da Praia do Lajeado do Mato. Tem a parte do pessoal dos ranchos do refúgio aqui perto do Maurídeos e do Rômulo ali, que está horrível também o mato encontrando. Tem a parte do Grotão, que está horrível, que eu passei lá. Sentido ao Daniel, é a mesma coisa de trieiro de vaca. Não tem jeito de andar naquela estrada. Então está horrível, está complicado essa parte. Sabemos da demanda da prefeitura? Sabemos. Mas então faça alguma coisa, terceirize o serviço, mas venham trazer esse benefício e trazer esse valor para a gente poder captar esse pessoal que vem visitar a nossa cidade. Parabéns pelo requerimento do pedido, Jonas, da questão da festa. O porquê? Eu ainda coloco uma ênfase muito grande em cima de saber dessa questão de como que vai ser a festa, porque eu também achava que a parte política tinha que ser separada da parte religiosa. Eu acho que esse encontro político e esse encontro religioso não dá muito certo, por causa da curiosidade das pessoas que vêm aqui, não pela questão santíssima, mas pela questão curiosa de estar acompanhando um político que não é uma hora de estar fazendo essa parte política aqui na nossa cidade.
acharia que devia ser uma semana antes ou uma semana depois, mas eu acharia que devia ser separado da questão da santidade. E vamos ver o que vai ser as respostas para a gente continuar cobrando ao decorrer do tempo antes das festividades. Parabéns a todos os títulos de cidadão cassiense, acho que são merecidos o pessoal que leva e se sentiu acolhido aqui na nossa cidade como um cassiense e faz com grande temor o nome da nossa cidade. A questão das caçambas, eu inclusive cobrei a Luísa nessa parte rural, ela falou que a licitação frustrou e eles não tomaram providência de regularizar essa questão da caçamba, mas tem os pontos estratégicos para serem colocados nos locais que foram pedidos. Falando um pouco do meu requerimento, eu vejo uma indignação muito grande de regularizar de qualquer jeito e um jeito muito político que todos os gestores passados fizeram para aproveitar desse pessoal que hoje tem que quer a dignidade de ter uma casa própria e não consegue. Inclusive, um exemplo, eu queria que o Gustavo colocasse aqui para mim um vídeo, que eu vou dar um exemplo que se construir nesse local vai ser o exemplo que acontece hoje. Isso é na Quintino Bocaiúva, joga o esgoto na casa da pessoa, eu estive lá, meu amigo filmou também, esteve lá, mostra o esgoto, isso é o esgoto dentro da casa da pessoa na Quintino Bocaiúva. Isso vem acontecer se der terreno de qualquer jeito, igual foi prometido lá na Santa Maria também. E a gente vem cobrando isso, toda reunião a gente fala da Quintino Bocaiúva, a gente fala dessa questão do esgoto, a gente fala da reforma da rua e não toma providência. E aí olha para vocês verem a tragédia que é esse esgoto lá na casa da pessoa. Imagina ela tendo isso aí. Quintino Bocaiúva, número 101. É só ir lá. É só ir lá. Então essa é a indignação de dar os terrenos de qualquer jeito, de não acompanhar as pessoas e acaba acontecendo isso. Então está aí minha indignação. Eu espero que isso consiga reverter. E a gente possa também ajudar a não atrapalhar e sim a trazer benefícios para o nosso município. Eu peço urgência no projeto de resolução número 012/2022 e no meu requerimento número 012/2022. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos. Disponha. Boa noite, nobres edis, vereadora, João Carlos, sempre presente aqui em nossas reuniões. Aos funcionários e amigos da Câmara, hoje representada aqui pela Elisângela, a toda a equipe da DDTV. Começo a minha fala hoje deixando meus parabéns, a muita paz, saúde, ao nosso companheiro de tribuna Flávio Lima, né, conhecido como Banana, que Deus abençoe sempre e mantenha essa pessoa que sempre traz de seu modo, né, as reivindicações, aquelas que estão necessitando, querendo levá-las, né, o melhor ensejo para que a administração possa fazer e atender seus pedidos em prol da população. Parabéns, meu amigo, muita paz para você. Eu faço uso da palavra dos nobres edis sobre os comentários aqui apresentados nesta noite. Quero falar também sobre a minha indicação, aliás, do meu projeto, né, projeto de lei, número 17/2022, onde dispõe meu conhecimento no âmbito municipal o dia do CAC. CAC, que é os colecionadores, atiradores e caçadores. Ressaltando que hoje no nosso município temos uma pessoa que sempre gostou, que se associou a uma outra pessoa que vem de carreira. Quero parabenizar o Danilo Mendes e o Leandro Puntel pela iniciativa e pela criação do Clube de Tiro em nosso município. E está aí, meus amigos, um projeto onde, na data da inauguração do ano passado, dia 30 de novembro de 2021,
foi inaugurado o clube de tiro na nossa região. E hoje estou aqui fazendo um projeto de lei para que todo dia 30 de novembro de cada ano o município venha em parceria com o clube de tiro prover aquelas atividades que os seus associados tanto gostam, tanto amam e prestigia. Estamos juntos aí para estar participando com vocês. Um grande abraço. Sobre uma indicação que, junto com o doutor Dinaldo, estamos fazendo ao prefeito, e também sendo anexado uma minuta onde segue o modelo para estar retornando a essa casa para aprovação, que seja facultativo a abertura dos comércios após as festividades. Eu acho que nós não podemos ser injustos, né, de não fazer essa mudança, não fazer uma aprovação de lei, para que eles continuem fechados enquanto os ambulantes estarão no nosso município concorrendo e vendendo seus produtos. Dentro da parte de trabalhista, cada empregador sabe muito bem como funciona, suas cargas horárias, seus funcionários, terão oportunidade aqueles de fazer hora extra ou, às vezes, revezamento de turnos de trabalho. Isso já é uma situação que cabe ao empregador. Então, está aí, estamos fazendo essa indicação e, com certeza, esperamos o retorno mais breve desse projeto para que possamos estar fazendo apreciação. Eu quero aproveitar aqui também e fazer um agradecimento a toda a diretoria que assim foi proclamada da APAE, que desde o início de 2021 iniciamos esse trabalho, vendo a importância, tendo conhecimento sobre o fato, e graças a Deus, hoje, dia 27 da semana passada, de abril, foi proclamada a posse da Assembleia, na Assembleia da APAE, da diretoria da APAE. Então, foi uma luta que hoje eu tenho um grande prestígio de falar que, junto com meus amigos, Robinho, Flávio e Dinaldo, onde representamos os demais vereadores, Flávio Lima, Tião Leno, Priminho, Cida, conseguimos vencer essa batalha. Sempre respondemos, cumprimos nossos protocolos e hoje está aqui. E quero deixar um aviso que essa casa encaminhou um convite à proprietária da Fama, dona Jane. Porém, esse convite não chegou até a sua mão. Mas saiba que nós tivemos um carinho muito grande e assim que concluirmos o registro, estaremos fazendo uma visita para a senhora com novas propostas de trabalhos, com novos pensamentos e futuras acolhimentos a essas crianças, adolescentes e adultos que necessitam desse atendimento. Então, deixo aqui um abraço fraterno a todos os membros administrativos que hoje podemos falar que é a APAE em Cássia. Eu quero fazer quero pedir urgência no meu projeto 17/2022 e no 09/2022. Vamos fazer a ordem. Um projeto de resolução 08/22, Rosângela. Presidente. O título de cidadão. Tá ok. Está concedida aí a urgência também do projeto aí do nobre Edil. E vamos passar para a ordem do dia. E deixar só um ressalto aqui, novos vereadores, que amanhã às 14 horas, como é de conhecimento, que chegou até nós sobre essa reivindicação dos estudantes referente à SEC. Eu quero passar à frente, vamos dizer assim, da comunicação do Executivo, mas eu me proponho, sendo um legislador, a convidar aquele edil que tem as suas possibilidades, que às 14 horas está participando também dessa reunião. Que, indiferente da situação que esteja ocorrendo, acho que nós somos cobrados, nós somos vidrados, então nós temos que estar à frente também desse tipo de reunião.
não foi com tempo hábil convidado a essa casa, mas de conhecimento através dos pais, pedindo nosso apoio, e estou estendendo a vocês o convite para que, dentro das suas possibilidades, possa comparecer. Estarei lá com certeza e conto com a maioria de vocês aí para a gente estar resolvendo essa situação. Tanto quanto aguardamos alguma resposta sobre os requerimentos dos modos de ação da preparação da festa para 2022. Nós temos conhecimentos do que está sendo feito, o que vai ocorrer. As festividades, né? Vai concentrar no dia 22, lá no novo santuário, ficando o antigo santuário, com a missa no dia 22, 5 da manhã, 5 da tarde, e shows todas a noite. Mas e o desenrolar disso? O suporte, a parte técnica, o desenrolar público, né, das ações públicas. Nós estamos aguardando e eu tenho certeza que em breve estaremos respondendo a nós. A ordem do dia... vou colocar em votação a urgência de todos em uma única manifestação. Coloco em discussão a urgência dos projetos, indicações e moções. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Lei Ordinária 016-2022. Dispõe sobre transferência diária para o perímetro urbano no município de Cássia. Projeto em discussão. Em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Lei Ordinária 017-2022. Dispõe sobre reconhecimento no município de Cássia o dia 30 de novembro como o dia dos colecionadores, atiradores e caçadores, conforme os termos do artigo 10 da Lei Federal número 10.826 de 2003 e da outras providências. Projeto em discussão. Em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Lei Ordinária 018-2022. Altera a Lei Municipal número 1894-2021 e dá outras providências. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Resolução 08-2022 concede o título de cidadão cassiense à senhora Cecília Mariana da Conceição Rodrigues. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Resolução 09-2022 concede o título de cidadão cassiense ao senhor Alexandre de Pádua Muradaz. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Resolução 010-2022 concede o título de cidadã cassiense à senhora Juliana Guimarães. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Resolução 011-2022. Concede o título de cidadão cassiense ao pastor Fábio Fernandes Seixas Calisto. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Projeto de Resolução 012-2022. Concede o título de cidadão cassiense ao senhor Patrick Pampanini. Projeto em discussão. Projeto em votação. Quem for a favor, fica como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Requerimento 012-2022.
Requerimento sobre informações sobre a situação dos terrenos doados em gestões anteriores e que não são e que são inviáveis para a construção de casas nos bairros Santa Maria 1, 2, 3 e 4. Enviar relação com os nomes das pessoas contempladas e informar se há previsão de regularização. Projeto em discussão. Senhor presidente. Pois não. A respeito desses terrenos, só lembrando também que várias áreas na nossa cidade foram desafetadas para isso. Eu dou o exemplo de uma área que é o campinho de cima da morada, ali para cima do Novo Mundo, para cima do lado do Vitória Leporone, para cima do bar do nosso amigo, pai do nosso amigo Jonas aqui, e mais um outro terreno ao lado do Novo Mundo. Então eu falo assim, são vários terrenos desafetados para essa origem e a gente até hoje sem nenhum plano de ação. E fazendo uma ressalva, que esse terreno da Santa Maria lá, sabemos que passam a água ali com o esgoto na parte de baixo da Santa Maria. E existiam uns terrenos ali, hoje não existe mais. E esse pessoal ganhou e quer a dignidade da casa própria. E eu dei o exemplo da rua Quintino Bocaiúva, que foi quase a mesma coisa. Terrenos do lado da parte de baixo da Quintino Bocaiúva, sem condições de fazer uma casa ali, e deixaram construir, e é onde que tem aquele esgoto que eu mostrei para vocês aqui e para o pessoal. Fazendo uma ressalva, que o Géser, que me chamou lá para fazer aquela filmagem lá, o Géser é ex-vereador, que também sempre está tentando apoiar o Júlio lá, dono da casa. É só mais essa ressalva no parecer do meu requerimento. Obrigado, senhor presidente. Projeto em votação. Retificando aqui, requerimento em votação. Quem for a favor, fique como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Requerimento 013/2022. Solicita informações a respeito do evento de inauguração do novo santuário de Santa Rita de Cássia e as festividades em comemoração ao aniversário da cidade no mês de maio. Requerimento em discussão. Requerimento em votação. Quem for a favor, fique como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Moção 04/2022. Moção de congratulações para o Rotary Club, Rotaract Club, Interact Club e Casa da Amizade de Cássia pelos serviços prestados nos últimos anos em cooperação com o meio ambiente no plantio de árvores. Moção em discussão. Me permita, os nobres edis, a fazer um parecer dessa moção. É de muita importância. Agradeço sua coautoragem, Jonas, em estar participando. E com certeza é de conhecimento de todos o seu desenrolar nesses projetos juntamente com eles. E mais satisfeito fiquei hoje, Jonas, em saber do sim deles, junto nas festividades da cidade, estar participando da primeira ação da APAE. Uma benção puxa outra, né? Então, fiquei muito satisfeito com isso. Mais do que parabenizá-los, é agradecê-los. Eu acho que aquele que procura fazer o bem, luta pelo bem do próximo, ele tem que só somar e ganhar na sua vida. Então, muito obrigado, Rotary, a maçonaria de Cássia, a todos os envolvidos, pelo reconhecimento desse projeto de tão importância que hoje nosso município faz e tem o prazer de tê-lo. Muito obrigado a vocês. Moção em votação. Quem for a favor, fique como está. Quem for contra, se manifesta. Aprovado por todos. Vou estar finalizando, mas eu quero deixar aqui um pedido ao secretário que convoque a secretária de saúde semana que vem ou próximo, mais próximo às festividades, para que ela possa comparecer nessa casa e estar esclarecendo à população o que podemos fazer, o que vai ser feito e o que vai
dá ao povo, através da sua secretaria, o suporte necessário para as festividades. Então, peço que, que o senhor faça essa convocação, Gustavo, e deixando a conhecimento de todos que nos acompanham pela DTTV e os que nos acompanham aqui presencialmente, esse dia será divulgado para que possamos levar a conhecimentos, perguntas, respostas e dúvidas a toda a população. Então, peço que faça o mais rápido possível para que nós e vocês, população de Cássia, acompanhem as nossas redes, que essas informações sobre o dia, o horário, e a partir desse encontro, novamente faremos com todos os secretários responsáveis uma convocação justa para que cada um deles possa passar a vocês o desenrolar do final da administração, o que vai ser feito até o final da administração e o que está sendo feito atualmente e o que vai fazer pós-inauguração do santuário. Então, cada secretário estará aqui convocado para que possa estar esclarecendo e tirando dúvidas de todos vocês. Convoco vossos vereadores, senhores vereadores, para a 7ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Cássia, a realizar-se no dia 17 de maio de 2022, terça-feira, às 18 horas. Declaro encerrada a reunião e deixo uma observação que faremos uma publicação na Câmara, através dos portais e Facebook, sobre uma programação das festividades, onde vai envolver o atendimento da Câmara. Lembrando a toda a população que estaremos em parceria com o Executivo, fornecendo locais para que o tributo e fraudário seja utilizado aqui na área central, no prédio da Câmara Municipal. A enfermaria, hoje eu fui comunicado que será feito ao lado do palco que será instalado na Praça Central. Mas se de última hora necessitar, a Câmara está de portas abertas e local nós temos para poder auxiliar também a essa finalidade. Então, muito obrigado a todos. Eu declaro encerrada a reunião.